Nós estamos vivendo hoje na sociedade um processo desse, pessoas perdendo a renda, perdendo aquilo e morar na rua. Aí eu fico olhando essas pessoas na rua, fico pensando assim, faltou nessas pessoas um pouquinho de dignidade para invadir algum lugar. Eu fazia o que eu queria, eu transava com quem eu queria. Eu não teria, não tinha nenhuma renda, eu não teria onde ficar mesmo, eu teria desistido do teatro, talvez eu teria voltado para o interior, teria uma outra vida. Então vocês imaginem, né, plenos anos 80, ditadura militar. Teve uma vez que nós fizemos um grande chá de cogumelo para mais de 40 pessoas. Nós fizemos um potão, assim, uma panela de chá de cogumelo e era banda mole. Em que 3 horas da manhã tinha alguém pintando uma parede, aí você andava, virava outro corredor, tinha alguém tirando a roupa e outro tirando foto. Isso era o Borges da Costa, né? Eu acho que o Borges era o contrário de um shopping center, né? Então as pessoas que detestam o shopping gostavam de ir no Borges. Eu acho que muita gente não gosta de ir no shopping. Eu acho que precisa de muito Borges da Costa nascer ainda.